Sony Interactive Entertainment presents. Oh yeah, we're doing this! Não sei o que aconteceu. Era pra eu levar ela pros vagalumes e ir embora. Você atravessa meio país com a pessoa. Gente, eu tinha posto a legenda, vocês viram? Ela precisava achar um sentido pra imunidade dela. Acho que eu tava começando a acreditar nessa história de cura. Ou então eu só queria ajudar ela. Aí a gente chegou. Achamos os vagalumes. Calma, vamos só ver esse começo? Graças a ela, eles iam mesmo produzir uma cura. O único problema é que ela morreria. Deus. Doutor! O que você está fazendo aqui? Não vou deixar você levar ela. A resolução da amostra? Pensa em todo mundo que vamos salvar. Vamos ajeitar. Vamos aí. Nossa, mas a qualidade é absurda. O que é isso? Caramba, Joel. Caramba, Joel. O que você fez? Salvei ela. Caralho. Gente, esquece as enfermeiras. Deixa elas descansarem. Vem, meu anjo. Tá tudo bem. Tudo bem. É a saída. Não deixe ele fugir. Aqui é só um recap, né? Só recapitulando o que aconteceu no primeiro jogo. Perfeito. Eu vou já ajeitar tudo, tá? Caralho. Menino. Que feio. Essa... essa é foda. O que a Ellie sabe? Valeu, Letielle! Falei pra ela que só fizeram os exames. Eu falei que a imunidade dela não servia. E ela acreditou? Aparentemente, sim. Não falou nada. Melhor a gente voltar. Esse é o irmão dele? Grande Tommy. Melhorou alguma coisa? Ou ainda tá escado? Carolzinha, obrigada pelo sub! Vambora! Ainda tá ruim, gente? Pode falar. Pode falar que a gente ajeita. É pra ficar bom pra todo mundo. Ah, sou eu que tenho que cavalgar, né? Melhorou? Tópico sensível, tá? Andar a cavalo. Lembrei do Blue Jeans. Quanto tempo se passa? Aliás, não me fala nada, não. Não me fala, hein? Não! Arranja outro nome pro cavalo. O Blue Jeans tá junto com as enfermeiras. Sacanagem.
Mantenha a pressionada L1 para galopar. Galopar. Vai. Pocotó. Ah lá. Essa é a nossa vilinha comunista do Tommy? Aí sim. Porra, pé de pano é uma boa. De quem que era mesmo o pé de pano? Nossa, mas a qualidade infinitamente melhor que a do primeiro. Pula, pé de pano! Oh, viadinho! Oh, os viadinhos! É isso, o cavalo do pica-pau, verdade. Cheguemos. Vamos. Pula, pé de pano. Nossa, Fábio. Abre pro pai. Obrigada, gente. Alô, Karl Marx tá de novo. Relaxa, deixa comigo. Vai na frente. Certeza? Aham. Tá. Bora lá, eu quero encontrar com a Ellie. Mano, é The Last of Us 2, mas poderia ser um filme, sei lá, dos filhos de Francisco, né? Ele chegando com o violão nas costas. Acho que não teria feito diferente. Boa, Tommy. Isso aí, mano. Levo isso pro túmulo, se precisar. Boa, tamo junto. Vamos. Vou tirar foto das minhas cachorras rapidinho. Vem. Elas são perfeitas. Olha aí, ó. O dia que eu saí de casa, minha mãe me disse... Acabou. Gente, foi muito legal jogar com vocês, cara. Um prazer. Obrigada, tá, pela companhia. Olha lá ela. De casa. Ellie. Cacete. Você quase me mata do coração. Eu bati na porta, mas... E aí? Cacá. E aí? O que foi, Joel? Só queria te ver. O pessoal tá... Sabe, falando de como você é impressionante e... como tá sendo prestativa. Que bom. É. O Tommy e eu saímos um dia desses, aí ele me contou uma piada que me fez lembrar de você. Era... Ah, troca, agora eu esqueci. Tinha a ver com um relógio. Como é que é? Joel, já tá meio tarde, eu tenho que acordar daqui a umas horas. Ah, é, eu sei, eu já vou te deixar em paz, eu só... Quero te mostrar uma coisa. Espera só um segundo. Vai dar bosta! Que isso?
O pessoal chama isso aqui de violão. Palhaço. Quer ouvir um negócio? Porra, ele deixou zero bala o violão, mano. Beleza. Vai chamar o Joe aqui em casa, que a minha guitarra tá, coitada, precisando. Pô, até é foda. Ele vai tocar a música pra ela. Me promete que não vai rir. Eu não vou rir. Ele vai tocar Old Well. Vou confiar em você. Ele já te deixar dormir. Deixa eu só tocar um negócio rapidinho, 10 minutos depois. Opa, sou eu que vou tocar, caralho. Use L pra escolher um acorde. Vamos começar com Sol, vai. Pode ser Sol. Oxe. Entendi, é tipo um Guitar Hero. Que bonito. If I ever were to lose you, I surely lose myself. Caralho, mano. Everything I have found here, I'm not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts I've no need for anymore, 'cause I believe 'cause I can see our future. Your days of you and me. Então, excelente. Não foi horrível. A voz dele, por né, menino? Tá valendo. Porra, parece um Darth Vader, mano. Esse é seu. Não. Não. Nem sei como tocar isso aí. Eu prometi que ia te ensinar a tocar. Tô te falando, mano. The Last of Us é sobre a história de um cantor sertanejo. Ninguém quer ver. Que tal uma primeira aula amanhã, à noite? Tá. Beleza. Beleza, vamos aí. Você lembrou da piada? Oh. Por que é ruim jogar relógio fora? Você perde a hora, gente. Não me diz que é isso. Porque é perda de tempo. Quase. Aí, Rafa, essa foi o nosso nível, hein? Pois é. Boa noite. Fala logo que vocês se amam. Como pai e filha, só pra deixar claro. Olha! Caralho, a transição do áudio, mano. Pra nota que ela tocou, pra... Muito foda. Muito foda. Show. Lindo. Vamos matar zumbi agora, cara. Bora. O que foi isso? Dá uma pequena falha no áudio, voltamos.
4 anos depois? Ai, merda. Gente, ela tá gigante! E aí? Bom dia. Desculpa, eu acabei dormindo demais. Pera aí que eu me visto rapidinho. Disseram que o bicho pegou depois que eu saí. Quem é esse? Jesse? Quem é Jesse? Ela me beijou. A Dina tem dessas coisas. What? Não significou nada pra ela. Ah, eu lembrei do teaser que a gente viu. Espera. Você beijou a Dina? Achei que fosse... A gente terminou faz uma semana e você dá em cima dela. Não. Ah, eu acho que ela só queria te deixar com ciúme. Eu não... Eu nunca... Ah, caralho, que climão. Oh, my God. Tô zoando com a sua cara. Eu não ligo. Se veste. Boa, Jess, é isso aí. Isso é um saco. Mas é meio escroto você ter feito isso. Caralho, ela pegou a ex do amigo dela? Uma semana depois? Não tá ruim. Ah, não, Ellie. Se eu puder te controlar, você vai tomar banho, sim, senhora. Cadê? Sou eu que controlo? Bora. Anda. Bora. Deixa de graça. Vai. Caralho, o jogo é anti-higiene, mano. Ela não consegue pular. Tá que pariu. Aí é foda. Beleza. Mais uma segunda-feira na vida dela. Meteu um revólverzão na cintura. Vamos. Claro. Oh, Harry Potter. Que banda é essa? Thoughts 20? Thoughts 20. Show. Legal. Tô sentindo que... Deixa eu mexer no negócio aqui rapidamente. Mais uma noite chega e com ela... A depressão. O Joe tá de pé? Ai, graças a Deus, eu achei que ele tinha morrido, ó. Que saco. É? Não devem ter dormido muito. Bem menos que você, com certeza. Ih, o Joe tá namorando? Eu já tava levantando. Safado. Tava sim. Pegou suas coisas? Aham. Bora, Jess, pra onde a gente vai? Qual é a mutreta do dia? Diga lá. Só pra avisar, a cidade toda tá falando de você. Ah, por quê? Deixa eu ver se eu lembro de tudo. Você beijou a Dina. Ah, ela me beijou. Que fez o Seth te chamar de... uma palavra não muito legal. Belê. Belê! O Joe acertou ele. Foi um empurrão. Aí você ficou com raiva do Joe? Essa parte eu não entendi. Cara, foi uma noite estranha. Olha que massa, parece todo incrível. Mundo plantando pra comer saudável. A Maria quer falar contigo. Cadê ela? Na lanchonete. A Maria é a namorada do Joe? Sei lá. Diz pra ela que não me achou. Não. Caralho, cadê a lealdade? Como é que é? Eu disse caralho, cadê a lealdade? Mas, então... Ah, é a do Tommy. A gente tá de boa, né? Eu e você? Tá, claro. A Dina e eu terminamos. Minha irmã Simana, eu acho que o povo já faz rodízio no grupo de amigos. Tu imagina aí, né? Ellie. Tu não tem como ficar com uma pessoa que tu não conhece. Juro. Valeu. Quando é que eu paro de fazer bosta? Ai, bonito! E aí, meu velho? É, dá uma boa porção. Timolia! Como vai ser o nome dele? Esse vai ser o... Deixa eu ver. Esse vai ser o... Muito clichê dar o nome dele de negresco, né? Porque ele é pretinho e branquinho. MTS Games, obrigada pelo sub. Prestígio. Prestígio é fofo. Tá. Prestígio. Show, vamos. Tem açougue, que jamais comeria, né? Porque, sei lá, isso não é carne humana, essa porra.
Essa aqui definitivamente não é. Aí, odeio ver esse tipo de coisa. Ah, oi. E aí, beleza? Galera aqui fazendo arma. Eu amo uma vilinha comunista, caceta. Olha lá, ó. Todo mundo de boa, sobrevivendo do que produz. Foda. Quer tomar café da manhã? Vamos. Não. Cadê a Maria? Lá nos fundos. Esse é o bar que eu matei aquele verme? Você matou três instaladores. Licença. Ellie, olha ela aí. Vem cá. Olha ela aí. Diga aí, minha consagrada. Eu tenho uma coisa pra te falar. Eu não quero ouvir nada daquele preconceituoso. Faz isso por mim. Vai. O Seth é quem no jogo do bicho, gente? Tá bom. Ele é o quê? Pra quem? Seth. Seth, vem cá. Velho do caralho. Velho do caralho mesmo. Oi. Olha, ontem à noite eu tinha bebido demais. Foda-se. Sei. Eu tô tentando me desculpar. Não quero te desculpar, mano. Se eu não quiser te desculpar... Maria me disse que você e a Dina vão sair. Eu... fiz mas um não sanduíche. Comeria nem a cacete o sanduíche desse velho. Tá. São de carne. Aham. Uhum. Obrigada, certo. Mas nunca. É. Bom, eu... se cuida, tá? Aham. Uhum. Panqueca. Nem doeu, né? Que é isso aí? Não, mas vai já doer. Preconceituistas. Preconceituistas. O cheiro é bom. Pode ficar então, meu querido. Certeza? Pode ficar, pode ficar. Te levo até a porta. Beleza. Pode ficar. Ô, palhaço. Gente, um minutinho. Sorry, guys. Eu quero que esse velho vá pra merda. Eu quero que ele vá pro inferno, esse desgraçado. Espero que eu tenha o prazer de socar a cara dele no futuro próximo. Não me dá spoiler. Quando você sair, eu quero que você reveze com o Tommy e o Joel. Eles estão de guarda há tempo demais. Onde eu quero explorar a vila, mas... se for rumo ao posto, a noroeste, eles vão pra lá hoje mais tarde. Toma cuidado. Sabe como tem muitos infectados avistados esses dias? Claro. Ah, o inquilino! Eu ia conferir as trilhas do riacho. Eu vou precisar que alguém me substitua. Adivinha quem vai substituir. Conhece as trilhas do riacho? Não muito. Olha uma criança! A Dina cansou de passar por criança. Lá. Eu vou mandar as duas. Resolvido, então. É isso, eu vou ter que trabalhar com a Dina agora. Ellie, a gente pode conversar? Puto! Eu queria explorar aqui, mas toda hora uma conversa engata na outra. Ei. Olha, não sei o que tá rolando entre você e o Joel. Maria, o cara gosta muito de você. E eu sei que ele não ia querer... A gente tá bem. É? É. Tá. Tá. Ih, não gostei. Não gostei. Ah, me quer pra mim? Valeu. Aí, Dina. Tarefas. Só um minutinho. Faz o favor de levar sua namoradinha no estábulo. Peraí, gente, que a minha Dina chegou. Aí, Dina. Cheirosa. Posso falar com você? Deixa eu só acabar esse diálogo. Aí, galera. Tempo aqui. Fala sério. Ah, mas quanto tempo? Calma aí, gente. Oxi. Aí, daí, elas estão namorando, estão namorando. Oi. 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 Me desculpa por ter saído correndo ontem à noite. Sim. Tá tudo bem, eu entendo. Eu só me senti mal. Por quê? Eu não consigo virar. Porque foi eu que comecei aquilo. É que eu não devia ter te beijado na frente de todo mundo e... Ah, você tava bêbada, tá de mesmo boa. Assim, eu não quero que você pense eu que... Eu não tô pensando demais nisso nem nada. Ah, só falta falar agora que sabe não queria que ter beijado. Você deixa eu terminar minhas frases. Parabéns pelo mínimo. Tá legal. É melhor a gente ir andando. É. Ai! Que porra é essa? Eu nem tô brincando! Tinha que ser criança, mano. Porque você é medrosa? Aí, medrosa! Fazendo bosta lá, ó. Moleque. Quer ferrar com ele? Pior que é quer. É sacanagem também, né? Se juntar pra lascar com a criança. É melhor correr, seus merdinhas! Puta merda! A criança falando palavrão, gente. Ah, caralho. Ai!
Sou, sou uma bestalhada. Porra, vai ser um prazer, mano. Tacar neve em criança. Olha que. Que horror. Eu vou te pegar, Pinha. Legal. Ah, você é podre. Cadê? Que isso, me puxaram. Mesmo, é, ah, não, eu tentei mesmo subir. Me puxaram, ela caindo sozinha. Eu caí sozinha. Cadê essas crianças? Toma, sua toma, palhaça. Distraída. Toma ali. Dá ali no moleque aqui, que é chato pra porra. Quer mais? Nossa, Beto, tá no lugar certo. Aperta aí. Eu sei onde você mora, Alex. Ai, ai, ai. Cadê? Agachar-se. Nem seus pais gostam de você. Caralho. Que isso, gente? Cadê? Porra, era uma brincadeirinha. Mano, a criança indo pra terapia depois. Pô, nem meus pais. Eu toma na cara. Oh, toma essa. Olha esse gel. Peguei. Toma, sua palhaça. Toma só essa. Vem cá, moleque. Vem cá, moleque. Acho que eu tenho um dó, não tenho criança, não. Neve. Tô te vendo. Vem cá, gente. Essas crianças não cansam, ai, não, hein? Quem te ensinou essa? Pelo amor de Deus, gente. Toma, sua égua. Ah, tem pontuação. Aí, ei, eu sei. Então não é super cansar. Não. Ah, tem que fazer o seu cabelo. Isso. Vem cá, seu bochinha. Meio da puta. Alice, desde quando criança cansa? Pois é. Toma. Ai, não é justo. Ah. Lava seus piolhos. Ei. Você não tem mais o que fazer, não, gente? Ai, não. Pega ela. Ah, não. Já tá errando o tutorial, ele respeita, eu acabei de começar. Isso é um tutorial, hein? Nossa, ele vai ensinando mesmo. Beleza. Nossa, beleza, a gente tem trabalho pra fazer. Suma. Cara. Ah, acenderam as luzinhas de Natal, gente. Beijo. Tá, então espera. Agora eu posso cumprimentar a minha esposa, que chegou. Vem bem aqui na minha frente, me dá um beijinho. Bom, deixa eu continuar aqui, vida. Muito obrigada. Deixa eu seguir minha crush aqui. Não tenho tempo pra minha namorada, não, que eu tô seguindo minha crush. Ah, tá. Ei, o Jesse quer que a gente faça as trilhas do riacho. Ele vai render o Joel e o Tommy. Ah, foi legal ele ter escalado a gente. É, quer se agarrar no riacho, né, sua safada? Bom dia, meninas. Bom dia. E aí, vamos. Oi, menina. Eu vou trazer. Obrigada. Namorais, obrigada pelo sub. Vamos. Ah, um cavalinho. Cadê? Muito bem, menina. Olha quem tá aqui. Valeu. Chat. Pô, ficou sensível demais, mano. Vamos. Isso. Aquele era o Blue Jeans, esse vai ser o Green. Green o quê? Ah, olha quem resolveu aparecer. Shoes? É. Green Shoes. Uma pra você. E outra pra você. Pode abrir. Vamos. Calma, garotada. É isso. Sabem o que fazer. Façam suas rotas, sabem, marquem os viu? Registros, matem os infectados. Sabem se mesmo. Se toparem com alguma coisa que não dão conta, voltem. Fiquem ligadas. É isso. Panqueca! Ah, tá. Porra, ela chegou aqui comendo um negócio, eu achei que era cocô. Que susto, desculpa, gente. Desculpa, eu achei que ela tava comendo cocô, era uma blueberry, perfeito. Perdão. Minha... Tadinha, ela tomou um susto. Faz um carinho nela aí, por favor. Perdi alguma coisa importante. Olha lá. Que é isso aí? Ah, elas dormem aí? Quem é essa galera? Onde eu tô, mano? Quem é essa?
essa, gente? Não é a ele, né? Não, definitivamente não é ela. Oh, um pianinho! Gente, sem spoiler, por favor. Tá, sem spoiler. Que é esse brother, mano? E aí? E aí? Oi? Beleza. Tava sonhando com o quê? Oxe. Eu tava falando? Você tava rangendo os dentes de novo. Onde você tava? Que é isso? Eles se pegam? Pega suas coisas. Vou te mostrar uma coisa. O quê? Só confia. Maria. Vem. Por aqui. Pera, você é ela agora? Quem é essa menina, mano? Por que que eu tô controlando ela? Ah, que frio. Você não quer mesmo fazer isso de dia? Quando estiver mais quente? Rapaz, é bom que você joga uma coisa muito boa pra tu me mostrar, moço. Porque, não olha... Não dá pra esperar. Pra sair nesse frio. Você não quer mesmo só me contar? É, você tem que ver. Gente, eu não sei nada de The Last of Us 2. Só sei que, aparentemente, eu vou ter que matar cachorro porque eles vão ser possuídos. É tudo que eu sei. Então, eu agradeço se vocês puderem não me dar spoiler, tá? O que você tá fazendo andando por aqui sem ninguém? Como assim sem ninguém, mano? Tu tá aqui. Você também? Parece que quanto mais pro sul a gente vai, mais bonito fica. Você quer continuar? Só seguir dirigindo até o México? Eu pensei nisso. Dava pra gente ver a cidade do Maine. É, pode crer. Acho que não vai fazer jus às histórias dele. É, não, acho que não. Você fez tudo isso no escuro? Sim. Agora vem. Cara, mas é muito bonito, né? Fala sério, mano, a qualidade do jogo é absurda. Se me joguei. Se a gente continuar assim, vamos começar a viagem já cansados. Não fica muito longe. Ah, é? Tudo bem com a Mel? Ela anda meio esquisita esses Quem dias. É Mel? Ela vai Mel? Para de ser esquisito, tá me assustando. Não tô sendo esquisito. I'm not being a weirdo. Hurry. Cuidado no pulo aqui. Quero correr. Você vai terminar com a Mel? Que? Não. Vai sonhando. Pra mim já deu. Valeu. Ah, então ele não fica com ela. Ele tem uma outra pessoa com quem ele fica. Vai ter que correr pra conseguir. Ai. A boca, seu idiota. Nem todo mundo é elegante feito você. Óbvio. Como é que é? Você vai ficar bem. É alto demais. Vem. Como que esse desgraçado achou o que quer que seja que ele quer me mostrar aqui? Merda. Não fui eu, chat, não fui eu. Olha pra mim. Abby. Abby, meu nome Para é de Abby. Olhar pra baixo. Caralho, mano, alguém dá uma palavra cruzada pra esse a moço, acho que ele fica fazendo quando tá sozinho. Veja como uma oportunidade pra encarar os seus medos. Que tal não eu quero, não. Na sua bunda? Não quero encarar meus medos, não. Tava confortável em casa. Mas ideia desse brother, mano. Quem é ele? Por que que eu tô... So many questions. So many questions! É aqui? Caralho, acharam nossa vilinha. A gente chegou.
Puta merda. É uma cidade, porra. É, gata, não é pouca merda, não. Contou pra mais alguém? Queria que você visse antes. Vi uma patrulha armada indo da cidade pra um posto, logo ali. Tem mais uns postos entre os dois. Tem eletricidade, armas... Tá, já vi tudo. Vão querer roubar a gente, hein? E gente pra caramba. A gente dá um jeito. Não seria mais honesto chegar lá e pedir ajuda? Do que tentar, se ele tiver mesmo lá, como assim? A gente chega nele? Ele? A gente encurrala alguém da patrulha, confirma que ele tá lá. E sei lá, dá um jeito de atrair ele pra fora. Ah, tá beleza. Com certeza vão querer contar tudo pra gente. É só a gente forçar. Sério mesmo? Tá, e o que você quer fazer? Aí, o que deu em você? Ah, eu ajudaria, gente. Tipo assim, eles devem ter uma política de, sei lá, de revista, de observação, de testar se a pessoa a tá infectada ou não. Mel is pregnant. Ah. Oh my God. Tá bom. Mas não é só isso. Você quer meus parabéns? Quando o pessoal vir isso aqui, eles vão querer voltar. Voltar? A gente convence eles, né? Eu tô muito confusa, chat. Eu sabia que não dava pra contar com você. Abby, eu quero o mesmo que você. Quer nada. Mas não a qualquer custo. Nem sei o que é que tá acontecendo, não. Gente. Só tô opinando. Te vejo no alojamento. Oxi, me fez andar até aqui e agora vai embora? Não gostei desse cara. Sou eu. Tá. Eu vou fazer tudo sozinha. Já achei ela meio rebelde também, né? Mas beleza, vamos lá. Posso me jogar? Não, óbvio que não, né, caceta. Vocês acham que eu sei pra onde eu tô indo? Tu juras? Jura, juradinho, nós dois melhor não há. Panqueca, tô te vendo. Eu estou perdida. Chat, eu me perdi. Não é pra cá, né? Ué. Consigo subir aqui? Por que que ela não pula quando... Opa! Vai. Foda-se, soquei a neve. Mas a cidade é pro outro lado. Por que que o caminho tá me mandando por aqui? Olha lá, ó. Se eu pular, eu morro, tá ligado? If I only could make a deal with L.O. pra saltar em velocidade. Ah, tá certo aí. And get a man to swap our places. Be running up the... pera lá. Tu é lesa. Ah, eu tenho que ir pra ali primeiro, né? Show, Rogerinho. Augusta. Fica aqui perto. Perfeito. Tamo alinhada, Hebe. Tamo alinhada, eu e tu, hein? Baixou? Ah, ô. Oh.
Arrasta. Vambora, vambora. Levanta. Não há tempo a perder, chica. Caralho, gente. Pelo amor de Deus, eu ia falar agora. Se ela se joga e vai escorregando, ia ser muito melhor. Ele engravidou a Mel, cara. Tu acredita? Me perdi. Estou presa. Ah, não, não tô não. Merda. Me achei. Oh, fuck. Não, mas tá morto. Você tá vivo? Tá não, moça. Tem outra aqui. Eita, tem uma galera aqui, mano. Que barulho é esse? Eita, caralho. Quem foi? José Otávio, 10 inscrições de presente, mano. Obrigada, José, pelos 10 subs de presente pro chat. Deixando a nossa live mais animada, com o chat mais alegre. Tem um monte. Muito foda, José. Obrigada. Lembrando que quem tem sub não fica assistindo propaganda durante as lives. Fica com o nome em destaque aqui no chat. Tem uma série de benefícios super legal. E se você é assinante Prime Video, você já tem um sub pra dar de presente pra alguém que você queira aqui da Twitch. Então eu peço encarecidamente que você queira. Eu... É isso. Obrigada, José. De verdade. Fica até desconcentrada aqui agora quando você vai pra onde é pra eu ir, gente. Ó, tem essa galera aqui que, né, se foi. Aí aqui, como é que eu passo, mano? Ah, manjo muito isso. É o José, que tava na nossa live de sexta-feira, que deu 185 milhões de... Ah, merda! Sai! Caralho, mano, do nada um corpo. Vai tomar no cu. Começou, né, a palhaçada. Ai, ai, meu pescoço, seu zumbi de merda! Que porra é essa, gente? Eu tava apertando. O que que aconteceu? Olha aqui. Pressione repetida. Não me diga. Caralho, mano, que susto. Porra. Amassei, José Otávio, obrigada pelo sub, meu amor. Não morreu ainda, mano. Eu já ia falar, esses zumbis estão mais fortes do que da vez passada, do que o do jogo passado. Porra, me lasquei, me lasquei. O zumbi me tirou da minha trilha, chat. Tô perdida. Eita, caralho. Tem alguém vindo atrás de mim. Equipar com kit médico. Ah, tá ligado? Gente, esse barulho de cachorro. É no jogo ou é na minha rua? Só pra eu saber o nível do meu desespero, mano. Cadê a entrada pra eu pegar aqui? Bosta. Era na rua, né? Ah, não, eu já fiquei nervosa, mano. Pelo amor de Deus. Cadê? Não tem munição aqui. Eu preciso de munição, chat. Não tem nada pra pobre da Abby. Opa. Vamos. Como eu faço pra sair daqui? Eu que te pergunto.
Eu que te pergunto, Abby. Sabe o que é engraçado, gente? Que o nome dela é, provavelmente é Abigail, porque, né? Abby geralmente é apelido pra Abigail. Só que daí, pra não chamar de Abigail, a galera dá o apelido de Abby. Fofo, mas assim, pra gente aqui no Brasil, eu tô falando Abby. Então toda vez que eu chamo ela de Abby, eu só penso na Abby. Entendeu? Gracinha, que graça. Morreu? VaptVupt, pai. Vamos. Gabriela Fritz, mais conhecida como Gabi dos Filtros. Mais conhecida como a pessoa que disse que ia ficar vendo minha live na academia e só virou saber agora. Mentirosa, você não estava me vendo, você estava vendo a Lanzoca, Gabi. Mas tudo bem, eu vou te perdoar. Obrigada pelo sub. Eu entro aqui? Foda-se, eu vou entrar. Eu tenho que explorar, né, chat? Não é isso que vocês me ensinaram? O que é isso? É pimenta? Não. Jura, juradinho, nós dois melhor não há. Cadê? Peguei o kit médico. Roupa velha. Colchão sujo. Eu tô muito confusa sem saber o que é na minha rua e o que é no jogo, mano. Qualquer hora dessa vai passar um moço que vende pamonha, eu vou achar que é no jogo. Sobe. Ah, não dá pra subir. Pô, tá. Vamos. Mano, o que tá acontecendo na minha live? José Otávio, tu vai dar sub pra live inteira. Isso não é uma reclamação, isso é um agradecimento. Eu só estou embasbacada com tamanho patrocínio. Porra, José! Mano, muito, muito obrigada. Que é isso, mano? 20 subs de presente, assim, do nada? O que eu fiz pra merecer, eu te pergunto, mano? É na base do carisma mesmo? Cara, muito obrigada. Eu caí. Beleza. Vamos. Tem que estar aqui perto. Tem que estar o quê? O que eu tô procurando, chat? Não me fala. Vai, entra. Sozinha. Não, doida! Ela é loucona, ela. Puta merda. Vamos? Pronto. Só o barulho do subzinho até agora, mano. José, obrigada. Você é o maioral, mano. Obrigada mesmo. Pra você que tá vendo o corte dessa live no YouTube, live toda sexta... Sexta? Caralho, não serve nem pra fazer minha própria propaganda. Live toda segunda e quarta, a partir de 4:30 da tarde. I'm lost. Tem uma escada pra baixo, com banheiros. Me dá munição, me dá uma faquinha, me dá qualquer coisa, mano. Fala, Vitor João, é festa, mano, obrigada. Isso aqui é o quê? Outro banheiro. Não tem nada pra mim aqui, cara. Porra, essa foi a casa mais inútil da história. Cadê? Não abre? Tem um rádio velho, uma cama cheia de fungo. A porta. Opa, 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 glória. Eu vou ter que descer, e certeza que quando eu descer vai dar bosta. Muito estranho essa porra. Olha lá. Falei. Gostaram? Isso é um restaurante? Ouço vozes. Shit.
tem mais alguém aqui. We're not alone, Harry. Harry Potter. We are not alone, Harry. Que cheio, mano. Tu tá ma... Tem uma pessoa aqui. Vai te fuder, tem uma pessoa aqui, mano. Mano, o barulho deles é muito escroto, né? Como é que eu saio pra pegar ele por trás? Não dá. Não tem saída por trás. Não tem como eu ir por trás dele. Levanta, meu irmão. Ergue a cabeça. É, vou ter que ir no soco, né? Caralho! Nossa! Puta merda! Amaste? Ei, eu posso andar de bike? Não. Foi ali na testa. Gente, eu tô ficando melhor de mira, sabia? Tem dois jogos que tô imaginando com isso. Ghost of Tsushima, que era o que eu tava jogando em off, né? E... Zelda... Porque tem arco e flecha no Zelda. E eu tô me forçando a usar o arco e flecha lá. Tô perdidaça. Porra, eu também, olha, Abby. Tô perdidaça, mano. Não faço ideia do que é pra gente fazer agora, gata. É... Então, tipo assim, a minha mira, ela tá meio que melhorando. Te abaixa aí. Como é que ela se abaixa mesmo, chat? Deixa eu me recuperar aqui, mano. Calma, deixa eu respirar. Eu vou subir aqui, não quero nem saber, mano. Eu vou subir. Foi o José de novo, mano? Gente, alguém me ajuda a agradecer o José? Eu não sei mais o que fazer, mano. Ô, José! Eu sei que o José é médico. Porque ele falou na live. Eu quero saber, José, se tu por acaso é médico, é ortopedista, mano. Pra tu ajeitar meu joelho, José. Ajeita meu joelho, mano. Por favor, chat, pede pro José ajeitar meu joelho. Obrigada, José, sem sacanagem. Muito, muito, muito obrigada. Pronto, tá aí um furtivo do jeito que vocês gostam. Obrigada, José, você é um querido, de verdade. Fico muito feliz em ver que tem alguém apoiando o meu trabalho desse jeito. Muito, muito obrigada. Que seja aqui, por favor. Que seja aqui o quê, mano? Eu tô matando todo mundo, eu não sei o que é pra eu fazer. Entendeu? Porra. Abby. Gente, o nome da Abby era Abby Camargo, não era? Vai, Abby Camargo. Eu não sei pra onde vou. Gata, tu consegue passar aqui? Refresco. Ixi. Astros de cavalo. Cadê a patrulha? Ixi. Vai dar bom.
bosta, vai dar bosta, vai dar bosta, vai. Taca, tique, taca. Ai, que lindo, parece Frozen 2. É o Green Shoes? Esse é o Green Shoes? É ele mesmo. Tá climão aí as duas, né? Bem, por aqui. Atrás de você. Bora, Green Shoes. Sente falta de ficar com ele? É, quem... Com Jesse? Não! Vocês não, ficaram tanto tempo juntos. Ela te quer. Olha, o Jesse é legal. Eu adoro os pais dele. Sempre vão ser família pra mim. Mas a gente só tava no automático. Como saber que você realmente não quer mais ficar com alguém? Você sente falta dele? É porque a gente eu adoro nunca os pais conversou dele. Sobre essas coisas. Sei lá. Não me sentia... Você nunca falou muito da Cat comigo. Gente, a Elsa e a Ana estão diferentes, olha. Não tem muito do que falar. Uau! Eu tinha a impressão de que você não gostava dela. Eu não dou muita bola pra ela, pro bem ou pro mal. Quem é Cat? Tá legal. Acho que ela tem talento pra arte. Eu aprendi a gostar dessa. Tu é ortopedista, José Otávio? Tá de sacanagem. Tu atende em São Paulo, mano, pelo amor de Deus. Interessante. Cala a boca. Beleza. A ex da Elia? Perfeito. Pode chamar a estrela aqui. A estrela, por acaso, é o nome... Caralho, gente, meu cavalo não é um cavalo, é uma égua. Então é a Green Shorts. Não o Green Shorts. Aí. Cadê minha éguinha? Uma parada incrível. Vai apontar pra tua cara, né? Nada é tão incrível assim. Você acha, né? Fala sério. Diga lá. Sua trouxa. Ai, que lindo, chat. Nossa. Que tal essa vista, hein? Uau, perfeita pra um beijo. É bem legal. Essa rota é bem legal. Tá rolando, hein? Onde eu registro a patrulha? Vamos lá. Eu quero muito contexto, mano. Quem é a ex da Ellie? Por que que é ex? Como começou? Como terminou? Como começou a relação dela com a Dina? Dina, Dina, sei lá. Que mais? Com quem você pegava esse caminho? Questions. O Jesse? Eugene. Saquei. Ah, o Eugene. Cara, ele era hilário. Pode crer. E ele também me ensinou a consertar eletrônicos e tal. Quero estar esperta assim com 70 anos. Eu quero estar viva com 70 anos. Boa. Anota a patrulha ali. Isso aqui era o quê? Interessa. Uma torre de rádio. Quero fuçar. Ô, Glória. Moça. Sem sinal de infectados. Ou de não infectados, aliás. Dina e Eugene. Encontramos um cavalo selvagem preso no gelo. Soltamos o bicho. Vamos levá-lo de volta para o acampamento. Nós vamos ao próximo ponto de patrulha D. Ah, tudo certo. Um instalador no porão de mato. Blá, blá, blá. Eliminado. Ah. Bode morto perto do asilo. Dias de sol. Encontramos três corredores lá dentro. Eliminamos todos.
um corredor na via principal. Ah, então, tipo assim, eles anotam, tipo, tudo. Jesse William. Na verdade, se a gente tirar a barra, vira o ator de Grey's Anatomy, né? Jesse Williams. Enfim. Tommy Joe. Dois instaladores perto do posto de gasolina. Eliminados no mastro certo. Vimos pegadas, que seria um acampamento pequeno. Dois adultos e uma criança precisando de cuidados médicos. Não vamos ao próximo ponto de padrão para levar direto para a cidade. Interessante. Interessante, hein? Massa. Boa. Larry Potter, muito, muito, obrigada. Muito obrigada pelo sub. Melhor jogo do mundo. Em breve eu vou te dizer se eu concordo ou não. Tá? Até agora o meu jogo favorito, mano, tá sendo Ghost of Tsushima. Muito foda esse jogo. Ainda não zerei porque eu tô com dó. E também porque eu trouxe meu PS5 pra cá. E eu não quero ficar no escritório jogando, mas eu tô achando muito, muito foda. A Sabrina falou coisa linda, acompanha a evolução da Jazz nos games. Tá jogando demais, Sabrina. Obrigada pelo biscoito, tá? Eu sinto que eu mereço mesmo. Saca só. Ali é Londres? É a da Torrezona e tal? Isso é Londres, rapaz. O posto de vigia fica lá. Beleza. Vamos voltar pros cavalos. Pros cavalos não, pra Ezequiel, tá? Tinha uma porta aqui. Pera aí, minha consagrada, que eu vou entrar aqui pra ver qual é. Olha lá. Porra, ei! Suíte 5 estrelas aqui, mano. Aí, ó. Que isso, mano? Aposto que esse bong aqui era do Eldin. É meu. Ele me deu. Você tem um pouco aí? Ah, eita, sim, caralho. Era mais 18, né? Nem entendi o que é isso. Nem... Nossa, que... Sou uma pessoa muito pura. Não entendo esse tipo de coisa, não. É... Caralho, esse jogo ele é mais 18 mesmo, né? Caralho, mano. Vambora. Cadê o Proerd? Falei. Você tá com a mesma roupa de ontem? Tô. Achou ruim? Quer tirar? Mas tá limpa. Eita. Não vou jogar. É patrulha, cara. O lance é matar infectado, não ficar gatinho. Toma. Tá bonita mesmo assim. Me paquerou legal. Me paquerou legal aqui, eu senti, hein? Vem, gata, pula que eu te seguro. E aí, minha querida? Vambora? Ela é she's so crazy, ela pula. Fazendo aí, mano? Vamos embora, gata. Por que eu tô sentindo que o nosso caminho vai cruzar com o da Abby, mano? Aí ela vai falar, que gracinha. Chega na chat. Eu consigo empurrar isso aqui? Pra abrir essa porta? Não, né? Então, tentei. Não dá pra dizer que eu não tentei. Eu entrei aqui? Ei, Japão. Não entrei, tá vendo? Caralho, óbvio que eu não tinha entrado. Chat. Mano, o nome do cavalo dela é Japão. Muito fofo. O que, que tem mais pra cá? Nada. Apenas o vazio. Tá. Bora lá com a Green Shorts. Cadê meu neném? Cadê meu neném? Que isso, mana? Menina. Ah, é só por esse lado aqui, chat. Nossa, ela é muito rebelde, né, chat? Ela tem que pular pelo arame. Vai. Vai, mana. Vambora. Ai, deve gente, ser melhor morrer igual ao Eugene. De derrame? Não, morrer de velho. Viver bastante. Que conversa. Você? Nem pensar, você se arrisca demais. Olha só quem fala. Você deve acabar morrendo de hipotermia por usar tênis de lona na neve. Hoje eu tô usando botas. Você sabe como vai morrer?
deixam. Você vai me matar? Só se for de prazer. Eu estraguei a piada? Não. Talvez. Se fuder. Se fuder? Ei, eu queria explorar esses lugares aqui, mano. Não pode? Ou oh, acha bom dar uma conferida nas casas? Sim. Parece tudo limpo, mas pode ser se quiser. Ainda deve ter suprimento. É lógico, porra. Te prepara que é. Recarrega essa arma. Tá recarregada. Show. Conta aí o que você sabe desse lugar. É só mais uma área evacuada. Os infectados quase nunca chegam tão longe. A gente costuma pegar eles ainda no perímetro. Mas infectado não, né? Mas... O que, que você vai fazer hoje à noite? Meu cansado, acho que eu vou sentar. Tava pensando em ver se o Joel quer ver um filme. Justo para isso. De boa? Aham. Que filme vocês vão ver? O que, que o Joel gosta? Curtis e Viper 2. Já faz um tempo que eu tava de olho nesse filme. Putz. Oh, como é que eu entro aqui? Ah, ela foi... Caralho, tinha um buraco ali do lado. A gente sempre via uns filmes zoados de ação dos anos 80. Ele se amarra neles. Por que que a Ellie e o Joe tão estranhos? Eu não gostei disso, mano. Olha o que eu achei. Agora, papai. Ah, gente, eu não gostei dela estar estranha com o Joe. Não é uma daquelas cartas de super-herói que você adora? Ah, essa eu não tenho. Valeu, Dina. Ela vai responder. De nada. E você? O que você vai fazer mais tarde? O pessoal tá falando em dar uma fugida. Pra andar de trenó. Parece legal. É. Porra, eu fui dar um beijo nela, ela saiu da minha frente. Quero. De repente, eu toco violão pra você. Beleza. Qual é a desse filme, Curtis e Viper 2? Então, são dois comandos de que se rebelam eu toco e saem pra combater bandidos. Mas, rapaz, quem nunca meteu essa, gata? Alguma coisa assim. Tá mais interessante do que eu imaginei. Então, o mais novo, o Viper, ele é ninja. E ele manda bem pra cacete. E quantos anos ele tem no primeiro filme? 10. 10. Peraí, quantos filmes eles fizeram? 12. Acho que foram 4. Nossa. O Joel chegou a ver o último no cinema. Não é doido? Você acha que ainda tem alguém fazendo filme por aí? Deve ter. Como você sabe? Todo mundo é assim que nem a gente. Lutando todo dia pra sobreviver. Bom, eu escrevo música nova, né? Se alguém tiver uma câmera. Não, peraí. Então você tem música autoral? Acho que é o problema. Por que nunca tocou pra mim? Eu sei lá. Desculpa, gente, eu tô 12 anos. Vai, me mostra uma música hoje. Não vou pensar no seu caso. Tem nada aqui. As estrelas são legais. Uma casinha portátil. Você acha que viajavam muito nisso? Menina, não é que viaja. Ah, você não viajaria? Assim, se eu vivesse antes do surto, claro, eu ia passear pelo país todo. Ou pra outro país. Quem sabe onde a gente vai? Ah, vai sonhando. É, gente, tem piada que vem pronta, entendeu? O Jesse vivia falando de ir pro Canadá. Ele dizia que queria ver, tipo, umas cachoeiras gigantes que tem por lá. Jura? Ele é tão a cara de Jackson. Todo mundo sonha. Como é que eu subo? Não, eu já passei por aqui. Eu quero entrar ali. Eu vi um buraco ali. Eu quero entrar. Hurry! Que isso, mano? Gente, eu não gosto do pulo dela. O pulo dela é seletivo.
Eu tenho que subir no telhado daquela e me jogar pra cá? Ô, rolê, hein? Olha. Tem alguma coisa aqui. Eu tô desbravando, gente. Opa, o que, que é isso? Dear Santa. Ah, sacanagem, tá? Querido Papai Noel, eu me comportei bastante assim. Eu não posso ganhar uma cachorrona daquelas grutas. Oh, eu quero uma pra proteger o papai quando ele sair pra caçar comida. Ela pode ajudar a cuidar da nossa casa contra os monstros. Também pode ficar comigo quando o papai se trancar no quarto. Quando o papai se trancar no quarto? Por que o pai se trancava no quarto? Oh, gente! Ela é tipo assim. Ah, não! Dá pra me arranjar uma arma também? Se eu fosse mais forte, acho que o papai ficaria mais feliz. Muito obrigada de montão. Assinado, Eric. Ah, não, gente. O desenho da cachorra foi demais pra mim. Que dó, mano. Que dó. Foda. Puxado, puxado. Tô vendo que esse aqui ele não veio pra brincar, não, né? Esse jogo, ele é pra humilhar mesmo, pra machucar, né? Como eu chego no telhado dessa casa aqui, chat? Tem nada aqui? Não. Vamos. Eu caí. Puta merda. A bestada ainda veio atrás de mim, gente. Que isso, mano? Eu errei. Era aqui. Não, é pra pular, ele. Calma aí. Gente, não dá. Não dá, é impossível. Acho que deu, né? Vamos embora? Tem alguma coisa muito importante aqui que eu preciso pegar? Muito importante. Olha a outra, sobe no trailer. Nem dá, mana. Não, cadê? Vem, meu Green Shorts. Vamos embora. Quando perguntaram, é, Eli, o que que tu fez? Porra, passei o dia cavalgando com a menina que eu gosto. Meu Deus do céu. Gente, esse jogo ele vem com muita piada pronta. Vocês querem que eu faça o quê? Porra. Porra. Acho que esfriou. É, é. Esfriou. Verdade. Mesmo. Eu, hein? E aí? E aí, ela tá esperando eu tomar uma decisão? Calma, galera. Ah, não quero ver. Parece que os infectados fizeram isso. Quantos deles devem precisar para derrubar um alce assim? Mais de um. Cadê esses putos? Bora procurar. Equipar armas de duas mãos? Não, não é essa. Lá vem bronca. Pro jogo ter me mandado equipar com a arma de duas mãos. Lá vem bosta. Merda. Tem barulho lá dentro. Porra, como é que eles entraram? Não, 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 não. O mais importante é como a gente entra. O que você acha? Dividir e conquistar? Onde cada vez? Um bom plano. Quero ir pra casa.
Ellie! Foda-se, eu vou ter que entrar. Corredor. Foi. Já é. Dividir e conquistar, né? Se pá, a gente consegue dar a volta até o centro. Se pá! Boa ideia. Mentira. Se pá, o que ela falou, gente? Que eu me perdi, eu fiquei presa no se pá. O que, que é isso aqui? Nada, né? A gente consegue dar a volta. Porta estrecada costuma abrir pelo outro lado. Bacana. É por aqui, então? Sim, mas aí... Tá, não faz sentido nenhum tentar abrir isso aqui. Tá, um banheiros. Mais alguma coisa? Não? Tá. Vambora. Gente, meu relógio que tá falando que tá na hora de ficar em pé. Você tá bem? Oh, mano. Aham. Mandou bem na mira. Obrigada. Valeu. A entrada tava barrada onde a gente entrou. Como é que esse corredor entrou? Então, né? Boa pergunta. Qual o máximo de infectados que você já bateu em patrulha? Acho que foi numa patrulha com o Joel, tipo um ano atrás. Acho que foram uns 12, sei lá. Você? Uma vez matei uns 20. É que tinha um grupo de passagem. Cacete. Se pá, você quebra esse recorde hoje, hein? Se pá... Se pá, eu vou fazer xixi. Que eu estou apertadíssima. É que eu não consigo parar de jogar. Eu tô entretida. Chat. Cadê, mano? Vamos embora daqui. Cadê? Onde que é que sai? How do I get out? Ellie. Oi. Mais sangue. É por ali que sai. Dina, por aqui. Mais corredores. Ixi. Só espero que ninguém tenha se engraçado pro meu cavalo, hein? Ou melhor, pra minha vida. Aí, aqui é o seguinte. Tá, tem dois bichos aqui, né? Os dois estão de costas, mano. Só que aquele ali... Dina, me diz que tu matou o outro. Perfeito. Boa. Você não tá legal. Corre, corre. Pariu, tem um cara aqui dentro. Thank you.
Enganei vocês, hein? Enganei vocês. Acharam que eu ia arremessar um negócio na cabeça do moço. Uhum. Foi só pra causar. Uma verdadeira gamer faz assim? Que honra, Shot. Continua dando a volta. Trabalhei muito. Deve ter um jeito de entrar. Pra poder entreter vocês com qualidade. Permissão pra fazer xixi? Obrigada.